Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é sábado dia que eu estou a gravar este vídeo e seria para treinarmos de perna, mas hoje eu decidi vou fazer algo diferente. Vou sair da minha zona de conforto e vou experimentar algo que eu nunca tinha experimentado. Tem um rapaz da minha turma, o Nuno, que ele faz crossfit há não sei quantos anos já, e ele está-me sempre a dar na cabeça: Bruno, vai lá experimentar que vais gostar, Bruno, vai lá experimentar que vais gostar. E eu andei a adiar, mas hoje decidi, não, hoje vou experimentar crossfit para ver como é que é. Então é isso, é o que vamos fazer hoje, vai ser a minha primeira vez no crossfit. Estamos aqui na box chamada Drop-in Crossfit, que é aqui perto do Parque Nascente. Eu vou deixar aí na descrição a localização para vocês, ser mais fácil para vocês, caso algum de vocês esteja interessado em me experimentar. Já tinha vindo cá uma vez trazer o meu colega aqui à box, porque ele ia treinar e eu trouxe da escola, não gostava nada. Já me tinha mostrado aqui o espaço naquela... Olha, está aqui até. Olha ele ali, olha o wall. Então, Nuno. Como é que é? Está tudo ok? Corridinha. Pronto para o treino? Vamos lá. Quer mostrar aí o espaço à malta? Só dar aqui um tourzinho só para mostrar aqui mais ou menos como é que é o espaço. Aqui temos os remos, ali temos o banco de supino. Aquilo é, como é que se chama? Bicicleta? Não é bicicleta, aquilo não. São bikes, mas é uma bike um bocado diferente. É, são um bocado diferente. Chama-se assault bike. Assault bike, é isso. Temos aqui umas barras livres. Temos aqui esta cena que é bué de engraçado, mas ao mesmo tempo é difícil. É, vocês têm que tentar subir esta parede, enfiando. E assim para o estouro mesmo? Isto vai ser bonito. Ui, tu sofres-te. Agora não sou mais, não. No fim, bem, mas isso. Ah, já vais ter que ir lá acima, tu dás. Tem vertigens, o menino, tem vertigens. Temos aqui a famosa corda, que também posso mostrar. É, para mostrar tudo, mano. Bora, bora. É isso mesmo. Sininho. Tens ali, olha, está aqui o sino. Ah, está aí o sininho. É. Mas o sino é para o PR. O sino é para o PR. O sino é para quando bater 210 no deadlift. É isso mesmo. Aqui o resto do espaço, mais barras, argolas, temos ali halteres. Isto aqui é os quadros onde nos apontam tudo, na semana inteira, os treinos, etc. Pá, temos aqui os equipamentos todos. Temos kettlebells, as bolas, mais cordas. Isto aqui, se não me engano, é para levantar a barra, para quando se faz deadlift e está pesado. Levantarmos a barra, acho eu. Pronto, é assim um espacito tranquilo. Temos aqui as caixas também. Temos aqui as barras olímpicas e as outras, aquelas são as mais fininhas. Temos aqui outra bench. Essas são de 20 de homem, essas são de 15 de mulher. Aquelas é para a mulher. Quais são as 10? Estas aqui? Estas são grossas. Estas? Estas são grossas, mas são um bocado mais ocas. São outras. Pode para só tocar assim já se sente, que esta aqui é mais pesada. Pronto, então depois temos aqui os discos todos. Lindinhos, eu gosto é destes. Oh, esse é que eu gosto. 20 kg. Estás mesmo ofegante. Isto aqui deve ser a terraça dos desmaios, não? O pessoal, quando está quase a desmaiar, vem para aqui. Respira a fundo. Estão a ver ali o Parque Nascente, pessoal? Tínhamos dito que era perto do Parque Nascente, ó. É ali. É mesmo aqui perto. É quando um gajo está assim, mesmo quase a morrer, vem para aqui. Reza 3 Ave Maria e. Porquê que eu meti nisto? É provavelmente aquilo que vai acontecer hoje, eu vim para aqui respirar, talvez, não sei. Estávamos agora a ir aqui para a parte de cima, que é um minibar e assim um sofazito para uma pessoa estar ali na chill, e reparei aqui num quadro bem interessante que todos os ginásios deviam ter. Este é o chamado o quadro das regras, olhem lá, Burpee Rules. Basicamente, se não fizeres isto que está aqui escrito, vais fazer burpees. Olhem só este exemplo: não arrumar o equipamento de treino, tens direito a 100 reps. E se tentares fugir aos burpees, tens direito a 200. E depois tem aqui, ó, chegar atrasado, não te apresentarem um novo colega de treino, ligar a kettlebells ou halter. Isto todos os ginásios deviam ter, principalmente a parte de arrumar o equipamento. A malta treina, ou arruma mal, ou nem sequer arruma os halteres, isso é uma porcaria. Por isso, se tu treinas, arruma sempre os halteres. Um campeão é que ele também arruma os equipamentos. Não te esqueças disso, senão vais fazer burpees que te lixas. Estamos aqui a fazer um pequeno aquecimento, porque daqui a pouco vai ser o treino. E agora eu e o Nuno vamos-vos... Quer dizer, eu não, é mais o Nuno que vai-vos mostrar, assim, alguns exercícios básicos para quem... Ah, vou tentar, mas tu é que vais mostrar. Vai mostrar e dar algumas dicas para quem quer começar no crossfit e para quem já faz crossfit mesmo, todo ano. Isto há quantos anos é que andas? Vai fazer 2 anos. 2 anos? Então sabe qualquer coisa. Ora, diz lá aí uns movimentos básicos. Crossfit, as exercícios mais complicadas devem ser, muito provavelmente, a weightlifting. Para o primeiro exercício, o mais básico de todas é o deadlift, não é? Deadlift, que é o que se conhece, bodybuilding também. Sim, do bodybuilding também. Isso é basicamente a base de todos os exercícios. Nós dois temos ali um grande treino em que vamos fazer muitas. Acho que o segundo exercício mais básico será provavelmente o Power Clean. Power Clean. Extensão da bacia. E agora para cima do ombro. Isto até foi o mais que eu pedi. Que nem esqueci que é de mexer as pernas. Mas temos o Power.
Isto é tudo mais ou menos progressões. Começa-se com o simples deadlift, depois pousar a barra. É essencial, é fazer a barra sempre numa linha reta. Sempre junto ao corpo. Junto ao corpo, yeah. Com extensão da bacia. Mas a barra sempre junto ao corpo. Extensão da bacia. E tudo lá. Temos o também. O Bruno já fez uns vídeos dele. Shoulder press. Shoulder press. É. Yeah. Exercício muito bastante conhecido. Depois há um exercício que é tudo em conjunto, que é que começas com deadlift, pousas a barra e fazes a press também, que é o mais completo, não é? É o clean and jerk. Clean and jerk, yeah. Bom, depois podemos fazer push press, que é um ligeiro dip, para ajudar a empurrar a barra com mais potência e mais força. Em outras palavras, aquela shoulder press roubada, com o joelhinho. Não, estou a brincar, mas é assim. Sim, mas também é para se perceber, não é? Claro, claro. Pronto, e também temos para levantar ainda mais carga, um dip, para baixo da barra. Yeah. Estes dois exercícios em conjunto vai dar o clean and jerk, que é, temos a barra no chão, não é? Vai ficar uma medida low line, vai ficar mais ou menos assim a esta altura. Fazemos um clean, consoante o peso, usar a posição que acham mais adequada, não é? E no fim, empurramos, também escolhendo a progressão que acham mais adequada. Provavelmente, se for para um RM, vai ter que ser puxar, portanto, puxar. Também temos. Muito prova, claro que cada exercício destes dá para passar por muitas progressões diferentes, muitos passos, tipo desmontar o movimento todo desde o início até a execução, que isto são exercícios até bastante complexos, mas acho que com cargas adaptadas e como vou dizer com os treinadores, todos, claro. Qualquer pessoa pode fazer. Assim, de uma maneira muito geral, que é o que estão aqui, dos cenários, o que é que podemos fazer? Agora, na crista ilíaca, abrir os braços, em que a barra fique, sintamos os ossos ilíacos, outra vez, anca para trás, mais uma vez com os bumpers, a barra vai começar mais ou menos nesta altura, ombros à frente, ligeiramente à frente da barra, e a barra sempre em linha reta, nunca façam o movimento. A stripper, isso nunca criem, desde o início nunca criem esses tipos de vídeos. Agora sempre junto ao corpo e ao chegar à bacia, fazer a extensão da bacia. Este é um muscle snatch. Este é um power snatch. E um squat snatch, sempre com o olhar dirigido na frente. Estes são mais ou menos exercícios assim mais complicados. Mais usados, é. Isto é mais exercícios de equilíbrio. Depois de resto eu tenho um bocado de tudo. Desde pull-ups, mais pull-ups. O que vamos fazer? Pull-ups? A corda, ah. Sim. Isso eu até posso mostrar o treino. Olha. Então malta, este vai ser o treino 2, ok? Basicamente é em grupo de 2, temos que fazer 30 pull-ups juntos, 30 barface burpees, que são os burpees com a barra, e depois também 30 deadlifts. O que eu nunca fiz aqui foi aquele do segundo, porque pull-ups e deadlift já os faço, não é? E depois, isto aqui é os pesos, começamos com 60kg no deadlift, depois aumentamos para 70, 80, 90, 100, 110, ou seja, seriam 7 rondas, não sei se vamos conseguir porque isto é muito puxado mesmo, mas é, mais ou menos isso ao Nuno, não é? Vamos matar aquilo. Tens que adicionar ali mais peso. Mas aquilo olha, é para continuar, isto é só para ter ideia. Não podemos começar logo com 120? Começamos com 120, isto é não, 60 kg é 20 cada lado. Não, nós vamos fazer aquilo muito rápido. Depois chorava nas pull-ups, chorava nas pull-ups. Já dá, tem que saber só ali o keeping, ou descobri o keeping já. Yeah. Motinha vai lá para cima. O keeping é o que me preocupa a mim, porque olhem lá, eu vou-vos mostrar como é que eu faço as elevações. Uma elevação abre de malta, que eu estou acusado a fazer é esta. Só que aqui neste espaço, quem me viu fazer essas relações. Não, isso é complicado, eu ainda não consigo mais nada lá, mas mais ou menos. Vai, vai. Isso. mas estou a sair bem. Pronto, é mais ou menos essas relações, que recurta menos o braço, dá para fazer mais, visto que é tudo seguido. Começamos com 30.
30 pull-ups, e depois é os burpees que ele diz que é o pior, que é fazer um burpee, saltar por cima do lado, fazer outro, nunca fiz, e depois deadlift. E depois acaba os deadlifts, passamos novamente aqui para cima, tudo assim, tal, tal, tal. Seguir, quanto tempo é mais ou menos assim treino? Este treino tem 25 minutos, tem um limite, estás a ver? Nós vamos fazendo rondas e depois tipo, é ver o máximo de rondas que consegues fazer, estás a ver? Mas tipo, são 25 minutos ali, 95% do batimento cardíaco. Ui, sempre dá, sempre dá. Vai ser, mas é como é team mod, este até dá para descansar um bocado. Agora quem estiver a fazer é que tem que estar sempre a fazer rápido, para fazer render. Tem que estar sempre alguém a fazer. E acho que os burpees ali é que faz a diferença, porque mesmo nos deadlifts já vamos estar sempre a fazer, um vai estar sempre a fazer, e nas pull-ups também. Para os burpees é que temos que dar gás. E aqui nas pull-ups são 30 em conjunto. Nós somos dois a fazer, ou seja, um vai fazer 10, o outro vai fazer 10, depois o outro faz mais 5, o outro faz mais 5, ou seja, vai dar 15 cada um mais ou menos, que é para dividirmos, senão um gajo. É, essa é fixe. E até podes fazer a primeira edição no momento, nessa tua hora, só vou perceber mais. Tenta fazer a primeira edição. Aqui vai fazer uma volta. Puxa, uma volta. Depois dessa outra volta. Sim? Para que vocês vejam os jogos, mas se me deixa fácil. Até vão voar esses verdes. Até vai voar. Bate aí, bate aí. Maltinha, MyPree 2.0. Se quiserem comprar alguma coisa na MyPro, como já sabem, MP Bruno, 35% de desconto. Tem na descrição o link. Vamos agora para a edição do treino. Feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something. You won't see me coming, I grow, I keep punching. I grow, I keep hunting, no, I need nothing. Supposed to be something so close to me, jumping, yeah. In the worst kind of way, you took all of my time. Não quero como fui meter. And I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm so low, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, cause I feel alive now.
think I'm gonna go insane. Always on the grind, but still everything's the same. I'm sick of wasting time, wish I didn't feel this way. But with this kind of mind, I will figure out my lane, yeah. It's the highs and the lows, the change and the woes. All the fame on the coast and the pain, no one knows. I want the time just to slow, my mind's feeling low. Say I'm fine, but I know that I might be alone. Fucked up in the worst kind of way. You took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm solo, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, cause I feel alive now. Think I'm gonna go insane. Always on the grind, but still everything's the same. I'm sick of wasting time, wish I didn't feel this way. But with this kind of mind, I will figure out my lane, yeah. It's the highs and the lows, the change and the woes. All the fame on the coast and the pain, no one knows. I want the time just to slow, my mind's feeling low. Say I'm fine, but I know that I might be alone. Fucked up in the worst kind of way. Took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm solo, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, cause I feel alive now. Eu tinha visto que era isto que me ia acontecer. Vim para aqui para esta porta. Nunca como fui meter. Até foi tranquilo. Vamos mais uma? Sim. Estou a brincar. Para mim foi nada tranquilo. Estou-me aqui a sentir bué de mal. Foram 25 minutos. Acho que nós metemos 3 rondas daquilo. Foi bem intenso, mano. Tentar dobrar a cabeça. Porque é muito cardio. Eu não estou habituado a treinar assim com muito cardio. Estão a ver? Os burpees mata tudo, mano. 30 burpees seguidos. A primeira experiência podia ter sido mais levezinho, com um gajo que logo aterrorizado. Foda-se, que se. Olha, sério, pessoal do Pro. 50-50. Eu tinha dito que era para aqui que eu vinha a seguir. Se não está bem, é espetáculo. Mas está feito, velho. É uma realização do caralho. Até me dei a cabeça, mano. Fizeste 30, mais 30. Fizemos 3 rondas, não foi? 60, não, fizemos 4. 4 rondas? 4 rondas. Dá 30, 60, 120 burpees, mano. 120 burpees. E o treinador dele uma vez fez 1000. 1000 burpees. Não foi tudo atrás um do outro, né? Mas no total foi 20. Foi 1000 burpees, não foi? 120 burpees? Não, o teu treinador 1000. 1000 burpees. Uma hora e quê? Aquele teu. Uma hora e 40 a fazer burpees, meu. Foda-se. Para o ano, vais fazer também ou não? Hã? Para o ano és tu a fazer 1000 burpees. Olha o que é que me faz. Não tenho cabeça para isso ainda. Jesus. É muito psicológico. Dá-me aqui uma pressão na cabeça, mano. Respira, bro. Parece que nem está a entrar ar para dentro do corpo, mano. Não, sério. Malta do CrossFit, respect, porque isto não é fácil. A mim, com uma sofia total, isso é porque também é a primeira vez, é perfeitamente normal, é as elevações. Houve ali uma parte que eu não consegui fazer elevações, fiz normais, estão a ver? Porque, tipo, quando não estou cansado, para mim é um bocado complicado fazer movimento, estão a ver? Com o keeping e assim. E depois, quando entra cansado, esquece, então aí é que não vai nada. Mas ali mesmo a técnica, tipo, tu ainda seguras, estás a ver? É como se estivesse a puxar muito. É normal, não é normal. Aquilo, mesmo. Opa, aquilo tem uma boa progressão, mesmo que fizeste, tipo, o torso. Dá para. Agora os 10 bichos, é que pezinho leve, não é? E parece que faz uma tonelada, depois disto também fica bom. Só fizemos no final 5, tipo, fiz 5 eu, bem mais rápido. Mas já 5 estávamos com. Agora a última foi quanto peso? Foi 30? 90. 90 kg no total, não é muito peso, mas assim que já custou, cansaço todo, os burpees matam tudo. 30 burpees é muita coisa. Eu no início estava a pensar que era 15 cada um, estão a ver, fazemos dois, como nos outros dividimos, também podia ser nos burpees assim, mas não. Aí, 30 burpees. Fiz os meus burpees, foram um bocado a cagalhão. Eu fiz a regressão dos burpees, não fiz o burpee completo. Está rijo o menino, como é que se aguentou? Deste-lhe bem, bro. E é assim que fica a camisola
do nosso mano Nuno, olhem para isto. Estava verde claro, agora está verde escuro, mudou de cor, certo? O canecão do My Protein, né? Pelo Bruno 35% de desconto, já sabe. Também tens um destes? Não tens? Tenho, não tenho. Isto é zero. Como é que é? Vais subir ali à parede? Como é que se chama? Como é que se chama o wall? Pegboard. Vamos lá, faz tu. Eu fico a gravar, está-se bem? Vocês acham? Tenta lá agora este saco, bom, anda lá. Anda lá, peraí, peraí, deixa eu tirar a mochila do misto. 70 quilos, não? Não, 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 não penses nisso. Não penses nisso. Anda. Tu vais normal? Tens que meter tipo aqui, estás a ver? Tens que meter a mão para o lado. E isso, isso mete as mãos de baixo. É isso, segura aí. E agora tens que eu pôr no ombro. Tchau, tchau, Léo. Tchau, até à próxima. Se houver. Oh puto, mas olha. Vocês nos treinos assim, tipo treinos como este, também às vezes têm esse exercício de subir ou só está aí para. É tipo fazer uma junta. À parte. Mas nas provas tens isso, não? Não tens? Esse exercício? Mas corda, mas cordas tens, né? Subir a corda. Cordas tem que passar. Tem sempre, é. Tipo, mas não é uma corda tão alta, por isso é que eu fiz treinar aqui. Yeah. Porque estas cordas são. Normalmente nas competições têm ali à volta de 2,5 metros. Yeah. 2 metros e meio, tipo, sobes tranquilo. Sobes rápido. Normalmente até fazem lá. Depois também tens a técnica dos pés, não é? De costas. De costas, mano. Foi trip, parece que sai. Fazer normal e difícil, fora de costas, meu. Mas não vais subir até lá em cima, pois não. Vais subir até lá em cima? Não. Ah, é que depois para descer é foda, meu. Agora foi. Agora quero ver para desceres. Isso, bate o sininho, bate o sininho. Ling, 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 ling. Top. Topzão. Bota aí, Bruno. É meter os pés na parede e força nesses braços. Depois para descer, sobes um coisa cada vez. Isso, os pés estão bem. Siga, siga. Isso. Mais um. Desce um de cada vez, desce um de cada vez agora. Segura os pés, tira-o de cima. Isso, isso. Isso. Estás a ver? Oh, isso, depois tens que aguentar lá a jarda. Fui mais ou menos a meio, não? Olha aí. E bem, pessoal, chegamos aqui ao final do treino já no dia seguinte, porque por alguma razão deu um erro qualquer na minha câmera e não ficou gravado o final do vídeo. Mas basicamente o que é que nós fizemos? Primeiramente, fizemos aquela publicidade básica à MyProtein. Tivemos a mamar o nosso shake de proteína e eu aproveitei para dizer se quiser. Por alguma razão podem utilizar o meu código AMPBRUNO, dá-vos 35% de desconto em toda a vossa compra. E depois também estamos a falar um bocadinho da experiência. Eu curti, foi uma experiência mesmo fixe. Desde já obrigado ao Nuninho por ter me ajudado. E outra coisa é aquela cena do aquele conceito de crossfit é para se lesionar e tal. Crossfit é como todas as outras modalidades, se for feito na forma correta vocês não se vão lesionar. Eu acho que a pessoa tem muito conceito de crossfit e às vezes nem acaba por experimentar, eu próprio tenho que admitir, e acabo por não experimentar por causa de ter esse medo, mas lá está, é como eu digo, temos que começar da base, ir progredindo, metendo carga, não é? É, opa, tal como nós temos os nossos preconceitos, nós também comecei a fazer crossfit, inscrevi-me no curso por causa do crossfit inicialmente, mas tal como tudo, opa, acho que temos que experimentar. Yeah. Os meus colegas vieram mais do ginásio, eu também resolvi treinar com eles e neste momento quero partilhar essas experiências com eles e treinar outro tipo de treino. Acho que temos a experimentar e passar um bom momento. Yeah. E quanto às lesões, acho que é. Informem-se, eu sou os treinadores. As lesões podem acontecer em qualquer lugar. Eu lesionei-me no bodybuilding, por exemplo. Lesionei o ombro, foi lá. Acho que temos a descobrir, sair do sofá, experimentar, desde que seja qualquer coisa, até balé pode ser, crossfit, ginásio, natação, tudo. A ideia é sair e encontrar coisa. Algo que nós nos identifiquemos. E principalmente bons amigos e pessoas que nos possam ajudar sempre. Exato. É isso. E suplementarem, tem que ser na MyProtein. MyProtein, pré-treino, pessoal, pré-treino. É isso, confere. 300 miligramas. E 300, bicho. 300, temos que experimentar isso. Temos que experimentar. Eu vou trazer as amostras. O 300, mas já aquilo 2.0 também.
Já vá. Deu, os burpees parecia que voavam, como viram. Não, foi muito bom. Mas é isso. Malta, espero que vocês tenham gostado do vídeo, meio diferente, foi a primeira vez no CrossFit. Irei lá voltar à boxe, porque fazemos treininhos de vez em quando. Sempre, sempre quiser. E é isso, malta. Muito obrigado a todos que assistiram, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar aquele vídeo para todos os seus inscrevam-se no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para receber notificações. Sigam no Facebook, no Instagram, no Twitter, para estar aí também no Instagram do Nuno, passem por lá também. É isso, vamos uma próxima, um abraço. Fiquem.